Mas a torre do meio já caiu. O Biopanta tá tentando no split, Colossus. Tentou na parte inferior do mapa, não deu muito certo. Agora lá no topo, veio o Xiaohu pra estragar a festa dele. Ele quer a de honra, mas o Xiaohu não quer deixar a honra de jeito nenhum. Tá vindo pra cima. Vai pegar o Gaganar, mas foi suprimido e devorado por ali o Biopanther. Tá tentando e tá tentando muito. Agora contra o Crying. Será que ele consegue? Tomou o ultimate, foi atordoado e aí complicou. Mesmo assim, ele faz frente e quando o Ming chega, acaba saindo a eliminação. A PGG quer mais. Vem com três jogadores aqui pro topo. O Ming dá de cara, faz a contenção, mas toma muito dano. Bom ultimate, travou um pouquinho. Nossa. Olha pra cima do Pabu, a lança. Não tem muito dano assim. Vem agora o Chess pra cima do Crying, quer pegar ele lá atrás, o Ming faz a contenção, acaba sendo eliminado, a PGG garante mais um abate. Chegou o Wei, tentando um flanco, o time da PGG vai tendo que lutar com todos os lados, porque o Gala também tá próximo, o Wei pulou pra cima, o Decoy ficou pra trás, é jogado pro alto, ganha tempo o Decoy, mas ele vai brilhar, é pra morte, meu amigo, vai brilhar no cemitério, na base, já foi eliminado. Vem o Chess, garante a eliminação, foi abatido, mas isso não importa. O que importa é que o time da RNG continua avançando pelo topo, mesmo depois de sair umas lutas meio tortas. É, as lutas estão saindo tortas, mas a RNG não tá perdendo absolutamente nada. Quer nem o Xiaohu de novo, mais uma kill em cima dele, será que sai? Vamos acompanhar, o Prade ficou ali, agora é um 3 contra 3, o Biopanther tá bem no jogo, tá forte, mas o Prade já caiu. Não teve o que fazer, Boa Panther agora, contra 3, é um herói, faz a entrada do Pabu, consegue com as garras levar e tá lá! Garante as eliminações o time da PGG, o jogo é o caos total, Milo.